O Demolidor está chegando e você vai ver mais um teaser da terceira temporada, cara. Tô muito emocionado e em dúvida com o que tá acontecendo ali, né? Você quer saber? Ficar em dúvida também? Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal. E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Pra quem assistiu o Punho de Ferro já sabe que tem cena pós-crédito. E pra quem não assistiu ainda, fica sabendo agora. Tem uma cena pós-crédito que se você não quer esperar, você vai ver agora. Se você quer esperar pra ver na série, então não assista esse vídeo até o final. Essa cena que começou a passar aqui do lado, ó, é uma cena pós-crédito. A Marvel tem isso, né, nos filmes, agora tá colocando nas séries também, que é o Demolidor, tipo, confessando ali, preso, todo ferido, dizendo que tentou fazer a justiça à luz do dia, mas a escuridão só pode ser justificada com a escuridão. Algo assim, né? É mais um teaser da terceira temporada. Agora é só esperar pra ver o que vem por aí, que Matt Murdock está preparando.